it up into the last 10. I ran away with my life fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. Olá, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Comecei o vídeo hoje no banheiro, lavando tapete, como vocês viram aí. Já fazia dias que eu tinha uns tapetes para lavar e meu tanque é bem pequeno. Aí fiz uma gambiarra aqui, no final deu tudo certo, graças a Deus. E agora eu vou lá embaixo na garagem estender, consigo, tem um varalzinho lá, já vou mostrar pra vocês. E quero também fazer bolo, lavar roupa, limpar meus armários da cozinha por cima. Espero muito que vocês gostem desse vídeo. Eu já peço like de todos e se tiver alguém que seja novo por aqui, seja muito bem-vindo. Eu te convido a te inscrever e fazer parte da minha família. Vou mostrar aqui para vocês como que ficou o banheiro. Olha só o tanto de terra que saiu. Eu não lavei só aquele ali que eu gravei para vocês. Lavei esse daqui, que é ali da cozinha, e embaixo tem um outro pequenininho que é da porta ali. Ele molhou um pouco para cá também. Aí agora eu vou descer lá, estender esses aqui e depois vou fazer uma limpeza aqui junto com vocês. Terminei de limpar essa parte do box aqui, esfreguei a parede, o chão, o vidro, tudo. Aí vou deixar escorrendo e vou lavar o resto do banheiro.
Acabei de esfregar o chão aqui e o vaso também eu deixei todo ensaboado. Coloquei alvejante e deixei agindo um pouco para desencardir. Coloquei luvas para não machucar minha mão. Aí agora vou tirar o produto dali e depois passar um pano bem molhado aqui no chão e secar, deixar tudo bem limpinho. Tinha bastante pelo da preta aqui, cabelo também. Prontinho, meninas. Coloquei tapetinho aqui. Esse de coraçãozinho. Ficou tudo limpinho. A pia limpa. O espelho. Coloquei uma toalha limpa ali também. Limpei essa prateleira. Essa outra. A pia toda limpa também. Aqui ainda tá escorrendo um pouco o vidro. Ainda tem umas gotinhas de água. Mas eu vou deixar escorrendo assim mesmo. E vou ali na lavanderia estender umas roupas e colocar outras para lavar. Twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Olha só como que ficou a lavanderia, lotada de roupa já. O que não deu para estender desse lado de cá, eu estendi aqui, que tinha um espaço ainda. Algumas eu tinha lavado mais cedo. E as que estão na máquina agora eu vou estender no varal de chão, que tá ali no ladinho. Já tenho ele para me auxiliar quando falta espaço. E olha só como tá o tempo lá fora, não dá para enxergar nada, tá branco de cerração. Aí agora eu vou fazer o bolo aqui. Já separei as coisas pro bolo aqui. Eu tinha pensado em fazer um bolo de chocolate, mas tô sem Nescau em casa. Aí eu vou ter que fazer de milho mesmo. Eu já fiz uma vez aqui no canal. Aí eu vou usar 3 ovos. Aqui tem 1 xícara e meia de açúcar, 1/2 de azeite, 2 de farinha de trigo, 2 de farinha de milho. E 1 copo de leite, e depois o fermento em pó daí que eu vou colocar. Thank you.
laçando, meninas. E olha só a bagunça que tá aqui. Já tirei tudo aqui de cima pra me limpar. Lavei a loucinha que eu sujei fazendo o bolo. Coloquei um pouco das coisas aqui em cima da mesa também, os vidros maiores. E daí vou limpar ali. Vou limpar ele só por cima e por fora. Por dentro eu limpei já semana passada. Tá tudo limpinho mesmo, só mais por cima mesmo que pega a gordura do fogão, né? Aí vou limpar aqui junto com vocês. Tudo limpinho, meninas. Olha só, já terminei de limpar ali. Limpei o micro. O cantinho do café eu tinha limpado ontem também, mas dei mais uma passadinha de pano ali. Já organizei aqui a mesa. E esqueci de dizer, eu usei esse multiuso aqui hoje para fazer a faxina. Por isso que eu gosto de fazer vídeo narrado às vezes, porque senão eu esqueço de falar as coisas para vocês. Aí o bolo tá quase terminando ali, eu já liguei o dourador dele. E agora eu vou tirar esses tapetes aqui, vou dar uma chacoalhada, vou passar o aspirador e vou limpar o chão, mas não vou esfregar. Como eu mostrei para vocês, tá bem úmido lá fora, né? Eu já molhei o banheiro aqui, vou só passar um pano mesmo. Pronto, o chão ficou limpinho também. Coloquei de volta os tapetes ali. Eu tinha pensado em tirar eles para lavar, mas não tão sujo ainda. Aí vou deixar mais pelo menos uns 2 dias, ver se sai sol e seca aqueles que eu estendi lá fora para lavar esses daí. O nosso bolo tá quase pronto. O fogão eu já tinha limpado também. A pia tá toda limpa aqui. Aqui na sala eu dei uma organizada, troquei a manta, só não troquei as capinhas de almofada. O pretucha tá aqui. Diz oi, pretucha, pras meninas. Tá tímida hoje. Aí vai ficar assim mesmo.
Eu já passei um pano no chão também. Aqui no meu quarto também eu já limpei tudo e organizei. Gostaria de trocar os lençóis hoje, mas como a Brenda trocou os dela, daí não tem espaço para estender. Vou esperar secar primeiro os delas, daí eu troco os meus. O colchão da Emily tá aqui ainda. Ainda não levei lá para ela. A caminha dela não chegou. E o meu tapete aqui eu quero ver se tiro semana que vem para lavar. Tem umas roupas aqui que eu tenho que guardar ainda, mas já tirei o pó de tudo, já passei pano, já tá tudo limpinho aqui também. Olha só, o bolo ficou pronto e não queimei dessa vez. Eu lembro que da outra vez ele quase queimou. Essa vez deu bem certinho, só não encheu a forma. Eu acho que era pouca massa. Aí eu vou cortar um pedacinho aqui. Olha só, meninas, tá saindo fumaça ainda, bem quentinho. Não faz muito que eu desliguei, ficou bem macio. Seria melhor com cobertura, né? Mas como eu quero emagrecer, não poderia nem ter comendo o bolo. Mas eu vou levar uns pedaços para minha netinha, que não tá boa da gripe também. Aí ficou assim, então, o bolo. Bom, meninas, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo e ter me acompanhado por aqui. Por hoje era isso que eu pretendia. Quando a gente trabalha fora, tem que dividir as tarefas, não adianta, senão a gente entra em parafuso, né? E o meu olho já tá incomodando, olha só, tá bem vermelho. Eu até esqueci de comentar com vocês. Eu cheguei aí no oculista, fiz exames lá, mas não é nada, tipo, de visão mesmo. Eu tava com medo que ia ter que usar óculos, né? Eu acho que é um pouco é o celular, sabe? Quando eu fico muito com o celular na frente, eu vejo que ele fica assim. A doutora disse que ele estava inflamado, me deu até uma pomada para passar, e acreditem só, eu ainda não comprei. Vou ter que comprar agora no pagamento para mim passar nela. Eu coloco só colírio mesmo. Aí tem dias que não ataca, tem dias que ataca, às vezes arde bastante. Principalmente lá no trabalho, que é bem claro, né? A iluminação. Aqui em casa já não é tão claro assim. Não é tanto. Às vezes no sol também me dói. Mas não é sempre. Então eu vou deixando. Aí hoje tá assim. Bom, vou parar de papagaiar aqui com vocês. Muito obrigada pela companhia até aqui. Um beijão e até a próxima!